Uma força-tarefa federal realizou nesta terça-feira uma operação contra o garimpo clandestino no Pará. Agentes da Polícia Federal, Guarda Nacional, IBAMA e FUNAI estiveram nas áreas desmatadas e apreenderam equipamentos. A pá carregadeira foi encontrada dentro da reserva indígena Ituna Itatá e foi incendiada pelos próprios fiscais. Esse tipo de equipamento é usado na extração ilegal de ouro. Os agentes federais flagraram enormes clareiras abertas pelo garimpo às margens do rio Xingu. A extração mineral clandestina é apontada como uma das ameaças à reserva, localizada nos municípios de Altamira e Senador José Porfírio, sudoeste do Pará. A Ituna Itatá foi a terra indígena mais desmatada em 2019, segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. E, de acordo com o Greenpeace, está entre as 10 mais atingidas pelo garimpo, derrubada de florestas e grilagem de terras. Sem demarcação, a área é protegida por uma portaria renovada em janeiro deste ano, com validade de 6 meses. Este porta-voz do Greenpeace afirma que, além da repressão, é preciso prevenir. A FUNAI devia ter organizado todos os seus recursos possíveis para construir todo um processo de estudo dentro do território, para identificar esse grupo social e iniciar o processo de demarcação dessa terra.